E aí pessoal, aqui é o Léo e hoje vim trazer para vocês mais um pacote com efeitos sonoros. São efeitos bem legais para vocês utilizarem na edição de vídeo. É legal para quem faz vídeos de coisas engraçadas, montagens e tudo mais. Dá para utilizar de uma forma bem inteligente, de uma forma bem interessante. E para fazer o download é muito simples, só clicar aí no link da descrição, ir lá para o site e baixar o pacote. O legal é que o pacote é bem pequeno, então você baixa rapidinho e já dá para usar aí os efeitos que você quiser, ok? Bom, eu fico por aqui, um grande abraço e até o próximo download. Se você é um youtuber e está procurando por uma network que ajude o seu canal a crescer e também tenha um bom suporte, vou te apresentar então a Network Solaris. É uma rede que eu acredito e confio, e a network oferece diversos benefícios, principalmente para quem está começando e não entende muito desse negócio de network. Ela oferece um pagamento mínimo de $1, ou seja, se o seu canal render no mínimo $1 por mês, você recebe esse dinheiro. Outra coisa, a network tem um contrato temporário de 3 meses. Você pode ficar na rede durante 3 meses. Se você não gostar, é só solicitar para eles que eles cancelam o seu contrato. Caso você queira continuar, o seu contrato é de apenas 1 ano. E por fim, a coisa que eu acho mais interessante, a network possui um contrato em português e também um suporte em português. Para quem quiser mais informações, o link da rede e um vídeo que fala um pouquinho mais vai estar na descrição.